Mind the gap between the train and the platform. This is Blackfriars. Estou a gravar este vídeo só para vocês verem como é que eu cheguei a casa com uma catrefada de livros às costas, literalmente uma catrefada. E agora vou-vos mostrar o que é que trouxe de dia 1 deste evento. Y'all see, eu colo y'all see, mas eu já ouvi pessoas dizerem y'all, whatever, y'all see for me. So excited, estou super cansada, mas foi brutal. Eu não sabia muito bem o que esperar deste evento, revelou-se bem mais modesto do que eu poderia pensar, mas não menos agradável, houveram coisas muito interessantes, existem várias atividades para os leitores, várias competições, vários passatempos e foi tudo bastante divertido e eu nem sequer vi tudo ao pormenor. Porque quando nós começamos a ver os pormenores de cada parte que eles lá têm, aí é que as coisas começam a ficar interessantes. Para recapitular o dia de hoje, vamos aqui à minha bagagem, que é bué. Eu passei o dia, tipo, literalmente carregada com 1000 livros num sítio bué quente, estava bué calor lá. Então, apesar de ter gostado, de ter divertido, estou super cansada e passei o dia, tipo, zombie, a arrastar-me de um lado para o outro porque estava tanto calor. Depois, com todo o peso, opa, foi um bocado complicado. A pior coisa deste evento até agora é, sem dúvida, a falta de companhia. Existem tantos espaços onde dá para tirar fotos e onde me dava jeito uma pessoa comigo, nem. E depois também se tornou um bocadinho aborrecido para o final, porque se eu estivesse com pessoas, com vocês, nós tínhamos a bancada ali no chão e ficado a falar até nos mandarem embora do recinto, basicamente, e isso não aconteceu. Todas as pessoas com quem eu falei, no entanto, foram super simpáticas. É super fácil falar com as pessoas aqui no Reino Unido. Todos os autores que falei, todas as pessoas que estavam nas barraquinhas, inclusive pessoas que estavam nas filas à espera, à minha frente ou atrás de mim, que meteram conversa ou eu medi conversa, foi sempre tudo muito agradável e engraçado. Mas ainda assim teria sido melhor se eu não fosse tipo forever alone. Vamos começar ao que vocês querem realmente ver. Então vocês sabem que eu ontem fui comprar uma catrafada de livros para levar porque os autores iam lá e eu queria ter os livros assinados e hoje... Pois, eu bem que tentei pensar, Filipa, não vale a pena comprar mais livros, mas... O que eu descobri, que se calhar tinha descoberto um bocadinho antes, se tivesse feito alguma pesquisa, é que os livros lá são estupidamente mais baratos ainda. Ou seja, eu acabei por perder algum dinheiro com as compras que fiz ontem, no entanto não há realmente
um problema muito grande. Os preços são bastante baratos nas barraquinhas das editoras que estão lá, pelo menos as que estão lá. Paperbacks normais que seriam 8 pounds, lá estavam a 5. Tinham promoções de 3 paperbacks a 10 pounds. 2 hardcovers a 12 pounds, quando normalmente um hardcover aqui custa 13 pounds. Oh my fucking god. Por isso eu perdi-me um bocadinho e só custou comprar os primeiros, depois as coisas começaram a descambar. Por isso vamos ver, não interessa. No dia de hoje trouxe coisas bastante interessantes e que eu estou super entusiasmada. Só houve uma coisa que eu queria buarerei e não consegui trazer. Eu espero que amanhã de manhã eu vou lá sedinho e consiga finalmente trazer, porque eu quero bué. Então vamos àquela que eu acho que foi realmente a minha primeira compra, ou não? Eu aproveitei aquela promoção de 2 hardcovers a 12 pounds e trouxe The Queens of Innes Lear, de Tessa Gretchen, que era uma das minhas leituras mais antecipadas para este ano. É um livro gigantérrimo e eu já andava a namorar este livro há tanto tempo e com uma promoção destas, não há quem resista. O outro hardcover que eu trouxe, eu estava um bocado indecisa entre dois e acabei por trazer um que me tem andado a entregar bastante nos últimos tempos. O pessoal anda a ler, eu ando a ver reviews no Goodreads e comentários everywhere, e parece mesmo um livro que eu vou gostar bastante. Esse livro é super recente, é The Puppy War, de alguém Kwang, e parece-me que é uma personagem principal guerreira, toda badass, e eu, I'm all for that kind of shit. Uma das coisas que eu fiquei mais entusiasmada por encontrar lá e trazer comigo, epá, ia-me dando um schlick badalik, foi um exemplar do King of Scars, da Leigh Bardugo. Ah, este livro vai sair a 29 de janeiro de 2019. Vai ser o primeiro livro de uma nova trilogia da autora e vai ser um spin-off da trilogia Grisha. Por isso, eu estou tão entusiasmada, eu adoro esta autora, eu já li tudo o que ela escreveu e eu não podia estar mais ready. Eu estou tão ready. E nesta barraquinha, com as coisas da Leigh Bardugo, eu trouxe mais umas quantas coisas. Trouxe um pin com o símbolo do Grishaverse e que tem aqui uma das ordens do Grishaverse, do Eterialki. Quem leu sabe, quem não leu não sabe. Trouxe este quiz para preencher e para amanhã ir devolver, para ganhar a oportunidade de ganhar o notebook do Grishaverse. Trouxe este postcard que nos mostra a edição especial colecionador que vai sair de Six of Crows. Parece fabulosa, vai sair em outubro deste ano. No mourners, no funeral. Uma das coisas mais fixe do evento foi ver a quantidade de pessoas livrólicas. É tão maravilhoso, é que parece-me que eu estou-me a ver a mim mesma. Pessoas com tote bags, blusas, tudo e mais algum merchandise. Pessoas que leem, adoram os mesmos livros que eu. Oh meu Deus, eu senti-me em casa. E depois era só malta jovem, era tanta malta jovem. E ainda dizem que a literatura está morta, ainda dizem que o pessoal não lê. É pá, este evento foi mesmo... adoro. Outra das coisas mais entusiasmantes que eu encontrei lá hoje foi uma pequenina amostra de Skyward, do Brandon Sanderson. Este é o primeiro livro de uma nova série que vai sair no final do ano e, claro, Sanderson, oh my god, the fun girl. Eu vi lá isto e eu... give it to me. Yeah. Trouxe este póster, Kingdom of Ash, da Sarah J. Maas. É o último livro da série Throne of Glass, que vai sair em outubro deste ano. Trouxe uns quantos bookmarks, Epic Reads, e diz The Ultimate Destination for Teen Books. Treat your shelf. Bookmark. Também tenho uma tote bag com isto, eu já vos mostro. Troublemakers. Oh, pessoal! Eu comprei estes dois marcadores. Estava lá uma rapariga que faz fanart, ela é maravilhosa, ela tem fanart lindíssima, ela tinha lá tanta coisa e eu só comprei os marcadores porque era assim mais barato, apesar de eu adorar ter comprado os prints grandes que ela tem, tão lindos! Eu acabei por comprar um marcador da Court of Wings and Ruin, portanto isto é ela que desenha. É lindo. E em grande, em postcard, é ainda mais lindo. E o outro que eu comprei e não resisti e que tive mesmo para comprar em grande, mas resisti nesse aspecto, este bookmark de A Darker Shade of Magic, portanto é o Kel e a Lila. They look so beautiful! Ela é simplesmente super talentosa. Eu já a seguia no Twitter ou no Instagram. Quando a vi lá hoje, fiquei mesmo, oh meu Deus! Estive a falar com ela, super simpática. Trouxe este marcador de The Last Namsara, de Kristen Ciccarelli. Este também é um livro que eu tenho curiosidade em ler. Este aqui, por acaso, não comprei. Graças a Deus que eu já comprei bués. Marcador de Harry Potter, porque why not? You always find a home at Hogwarts. E este aqui, suponho que é
da celebração dos 20 anos da Câmara dos Segredos. Yes! Não preciso de tantos marcadores, mas whatever. Vote for Women. Isto é relacionado com este livro, Things a Bright Girl Can Do, e esta autora esteve lá a assinar, apesar de eu não ter nem investigado o livro em si. Trouxe este Rebel of the Sands postcard, porque este estava lá numa barraquinha e a rapariga disse: olha, estas coisas são todas grátis, leva o que quiseres, vá, leva o que quiseres. Ela estava tipo quase begging e, obviamente, porque não, eu trouxe este. Trouxe também dessa mesma barraquinha este postcard, que eu acho mesmo muito bonito, que também é um de um livro de uma autora que vai lá estar amanhã, acho eu. E eles tinham lá este questionário em que nós temos que descobrir de onde é que são estas quotes, e estas quotes estão em francês, porque tem qualquer coisa a ver com este livro. Então eles pegaram em quotes famosas de livros, traduziram para francês, e nós temos que adivinhar quais são e depois entregar isto para ganhar uma chance de ganhar então este livrinho. Eu achei piada, a rapariga queria era que eu trouxesse isto, eu trouxe. Já comecei aqui a tentar desvendar e vou-me divertir o resto da noite e amanhã vou lá entregar. Mais uma coisa entusiasmante, trouxe este exclusive sneak peek de Queen of Air and Darkness, de Cassandra Clare. Este é o terceiro e último livro da trilogia de Dark Artifices. Eu ainda não li o segundo, mas eu gosto tanto de Lady Midnight e quero tanto ler esta baiana. Esta capa é tão, tão bonita. Vou-vos mostrar aqui umas tote bags, porque eles andavam lá a oferecer tote bags. Estas são as tais que eu estava a dizer que são iguais ao marcador. Diz tipo book, mar. E trouxe outra igual, mas em azul, que esta ainda está cheia de livros. Ainda nem começámos nessa, mas já lá vamos, já lá vamos. Trouxe aqui outro sneak peek, desta vez do livro Dry, do Neil Schusterman e do Jared Schusterman. Eu passei por isto 2, 3, 4, 5 vezes. A primeira vez peguei e deixei lá, mas acabei depois por voltar lá e trazer, porque o conceito deste livro parece-me muito interessante. Também não me custava nada trazer esta coisinha pequenina para saber mais sobre este livro, que vai sair algures em outubro de 2018. Mais uma pequena amostra deste livro, Nocturna, de Maya Motayan. É uma exemplar exclusiva do Yolsi. E este também foi uma amostra que uma rapariga estava a dizer: olha, isto é grátis, leva, leva, leva. E eu levei, né? Mas eu li aqui a parte de trás e até parece interessante. E curiosamente aqui diz magia para todos. What? Isto é o guia do festival com todas as coisas que estão a acontecer e bababá e babá. O recinto, os eventos e os signings. Vamos para a segunda tote bag e ainda temos os livros da minha mala. Oh well. O primeiro livro andou comigo, né? Mas este é o livro que eu estou a ler. Este não tem nada a ver com o evento, tá? Tá? Rebel of the Sands, este é o primeiro livro que realmente eu levei para assinar. A autora foi super, super querida. Perguntou-me de onde é que eu era, disse que era de Portugal. Ela perguntou-me se eu lia em inglês ou em português, eu disse que lia em inglês. E ela estava muito surpreendida. Ela diz que viveu muitos anos em França e que fala francês, mas que não gosta nada, nada, nada de ler em francês. E eu disse que até preferia ler em inglês e ela estava tipo, uau, uau. Muito, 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 muito querida. Aqui temos To Philippa Join the Rebellion. Segundo livro assinado, The Surface Breaks, da Louise O'Neill. Mais uma senhora muito, muito jovem. Eu fiquei tão surpreendida porque a maior parte das vezes eu não dou muita atenção a quem a pessoa em si, o autor é. Novo, velho, alto, baixo. E vê-los ao vivo às vezes é um bocado chocante. Curiosamente, hoje foi um dia de senhoras, eu só tive em signings de senhoras. Tenho aqui a assinatura dela, For Philippa, de Hazelwood, da Melissa Albert. Mais uma senhora que eu gostei muito, muito de falar. I went out to the Hazelwood, to Philippa. Estive a falar um bocadinho com ela, super, super agradável. Uma senhora com os pés bem assentes da terra. Eu tive-lhe a dizer que ontem fui à livraria, escolhi os livros que mais me interessavam e que cheguei a ler o primeiro capítulo deste livro e que adorei e gostei imenso da escrita dela, o que é tudo, tudo verdade. E ela ficou super agradecida e disse-me que no trabalho dela, que ela trabalha para uma editora, muitas das vezes tem que ler para aí 10 primeiros capítulos. Então ela achou engraçado esse pormenor, muito, muito simpática. Mais um livro que eu comprei, The Wicked Deep, da Cho Earnshaw. Este também era uma das leituras mais antecipadas para 2018 que eu tinha. Ainda não tinha tido a oportunidade de deitar as mãos a este livro, apesar de já ter estado muitas vezes com ele nas mãos prestes a sair de uma livraria. Desta vez aproveitei só 5 pounds, why not? E neste sítio onde eu comprei este livro, ó pessoal, calma.
Neste sítio eles estavam a fazer um passatempo para ganhar um exemplar do novo livro da Becky Albertalli e do Adam Silvera. Ah! Claro que eu participei e estou tipo... Eu quero bué ganhar! Os passatempos eram bastante engraçados. Outros que eu participei foi um dos mais divertidos. Então havia este espaço onde nós tínhamos vários materiais para tirar uma foto para pôr no Instagram. Podíamos ser o mais criativos possíveis. O objetivo é ganhar 2 livros da Lenny Taylor. São livros antes da prova final. E não só do Strange the Dreamer, que eu amei de morte, como também do The Muse of Nightmares, que é a sequela que só sai no final do ano. Queria tipo muito, muito, muito ganhar. Porque eu preciso daquele livro. Eu participei, diverti-me imenso a construir ali o setup e a tirar a foto, apesar de ter ficado um bocado com má qualidade, mas o meu telemóvel não gosta. Oh, encontrei aqui este papelinho que também me deram para eu fazer sign up a uma newsletter para estar a par das novidades. Vamos finalmente avançar para a minha mala. O primeiro livro é... Carry On the Rainbow Rowl. E isto tem uma história. A razão porque eu comprei este livro tem uma história. Então, nesta barriquinha estava uma promoção que se comprássemos livros no valor de 15 paus, eles ofereciam-nos uma tote bag de Children of Blood and Dawn, que era boa da gira e que eu queria. Então eu fui ver o que é que eles tinham de livros e pensei, epá, se alguma coisa me interessar, por que não? Para já são só 5 paus cada livro. E depois leva a tote bag, que é boa da linda. Então eles tinham um livro que eu queria bué, Ash Princess, da Laura Sebastian, mais uma leitura das mais antecipadas que eu tinha para este ano. A seguir ficou um bocadinho mais difícil, mas acabei por escolher Renegade, da Marissa Meyer. Este é um livro que eu possivelmente não teria pegado só porque sim, mas que sei que talvez se eu ler eu vou gostar bastante, por isso também não foi uma má compra, por assim dizer. E o terceiro então foi o Carry On, porque de todos que estavam lá era o único que eu podia ter um mínimo de interesse. E a verdade é que eu já quis muito, muito, muito ler este livro e também é um daqueles que se eu ler eu sou capaz de amar de bué. E ganhei então a tote bag, look at it! Tem a capa aqui, Children of Blood and Bone. Cá atrás diz, Now We Rise. E a Tommy e a Diami vai estar lá amanhã, vai ser engraçado. Vamos para os últimos dois livros da pilha. Temos I Was Born For This, de Alice Osman. Oh my God, ela é tão novinha. Eu não fazia a menor ideia. Mas também muito querida, muito querida. Está aqui, Tia Filipa. Disse-lhe que tinha um amigo. Estava aqui a falar do Filipe, que gosta muito dos livros dela e que por causa disso eu sempre tive muito interesse em ler os livros dela e que acabei por resolver comprar este e começar por este. E o último livro! Cloaked in Shadow, do Ben Alderson. Porque eu sabia que ele ia lá estar e ele assinou. Filipa, Beware the Shadows, Ben Alderson. E o Ben estava na mesma barraquinha que aquela fan artist maravilhosa. Eles os dois são muito cute. Muito, muito cute. Isso conclui então o dia de hoje. Estou curiosa para ver se amanhã vai ser igual ou se vão ter coisas assim bem diferentes que vai dar para explorar. Eles oferecem muitas, muitas, muitas coisas. Muitos marcadores, muitos samplers, tote bags inclusive. E os preços são fenomenais. E eu tenho que andar à caça das melhores coisas e das coisas que mais me interessam. Eu acabei de contar e andei com 12 livros às costas durante o dia. Uau, é por isso que eu estou cansada. Mas amanhã há mais. Já tenho a minha pilha de livros para amanhã, sábado. Eu pensava que iam ser 4 e afinal vão ser 6. Isto é realmente quando tu entendes que ser leitor, vida de leitor, é bem difícil, porque os livros pesam. Not that I mind, but still.